E aí eles giram e falam assim: "Marcel, por que que você não foi o Marcel? Eu só fiz um de você. Um DNA, não existe nenhum outro igual você. Uma impressão digital, não tem outro igual você. A única coisa que você tinha que fazer é ser você. Marcel," Por que você não foi você?